Que existe.
Uma história que se passou em algum lugar, alguns muitos anos atrás, sobre uma mulher que era mais ou menos desse tamanho aqui.
Aliás, não. Desse tamanho. Aqui. Ela era filha de gente muito pobre. E com 11 anos de idade foi dada em casamento a um rapaz bem mais velho. Conhecido por Cabachão. Cabachão era chamado assim porque lá nesse lugar era ele quem cavava cisternas, encontrava água. E com essa profissão em um lugar tão árido, podia pelo menos dar de comer. Naquele tempo, Luzia nem pensava em casamento ainda. Mas entendia a decisão de sua mãe. Já que em casa eram mais 5 e ela era mais velha dos 6. Então, ao bater a porta de casa sem saber que se veria novamente a família, ela só agradeceu de não ser mais uma boca a mais. No ano seguinte, Luzia engravidou de Cabachão. Mas por ser assim, tão pequena, ela perdeu o primeiro filho. E desde essa primeira perda, dos 12 aos 19, ela perdeu um filho atrás do outro. Ela se perguntava por que que esses anjinhos vinham para ela se eles não queriam ficar. De Feiorinha. Apesar desse nome, ela era muito amada. E por ser assim tão feinha, a sua mãe fazia tudo o que podia para transformar a sua Feiorinha numa linda menina. Para sua mãe, ela deveria usar os cabelos presos, enquanto ela queria sentir o ventinho arrepiando a sua juba. Para sua mãe, ela devia tocar piano. Enquanto ela queria aprender a montar, a sua mãe lhe dava muito amor. E por mais que os anos passassem, ela continuava de cabelos presos e tocando piano de cauda na sala de casa.
que não só fez com que sua pele esticasse, como também foi fazendo seus ossos crescerem. Quando Feiurinha entrou em casa e se viu refletida no espelho junto à porta, pela primeira vez, se reconheceu. Ela era grande, forte, com a pele rubra e linda. Desde esse dia até hoje, Feiurinha encontra com o sol todos os dias. Com o poder das forças tão profundas quanto límpidas, as forças que abrem caminho, passando por cima, através e em volta de mim, que moram no subterrâneo, do fundo, do fundo, do fundo da sua escuridão. Avoco aqui pelo poder da fecundidade, que rasga tanta terra, tanta carne, pelo poder da morte e da ressurreição, para que traga à tona a voz do oco, a voz do oco, que é a que te chama e a mesma que te conduz, a voz que entoa no teu sonho, que te convoca pela imaginação. Com essa voz, sou palavra, seu corpo, sou sua razão, a voz da medonha ignorada, da sexualidade assombrosa, do fruto semente, a continuidade da história. Mãe de mim essa voz, mande em mim essa voz. Eu sou a continuidade e não tenho fim. Eu sou o aprendizado, a escolha e a transmissão. Eu sou o bosque florido, sou o descampado. Sou o trabalho, a transformação. Sou a reformulação, o rejuvenescimento. Sou o que é grande, resistente e também sou o que é pequeno. Sou a compreensão, a respiração e a atemporalidade. Pelo fogo que te anima, pela terra que te sustenta, pela água que te renova, pelo ar que te interliga, pela névoa que te traz a visão, pelas árvores que atiçam a escuta e o vento que indica a direção. Eu sou todas as luzes do dia, e nunca sou a mesma, nem por dentro e nem por fora. Eu te chamo, eu te escuto, eu te recebo, eu te reconheço, eu te aceito, eu te consagro, eu escavo, eu te encontro, te trago à superfície e depois de tudo, eu sou maior ainda, eu não tenho fim. Às vezes ela passa bem rápido.